Consigo fazer uma boa recria somente a pasto? Minha recria é 100% a pasto. Agora, se você está querendo dizer fazer uma recria sem nenhum nível de suplementação, só pasto, água e nada mais, eu te digo que é deixar um caminhão, não é um carrinho não, é um caminhão de dinheiro na mesa. O custo fixo consome o seu resultado, sua arroba produzida fica extremamente cara. Sua margem comprometida, rentabilidade mensal muito baixa, ciclo longo demais, crescimento atrasado e prejuízo. Então, eu não indico, eu indico planejamento, suplementação assertiva para diluir custo fixo, produzir uma roupa mais barata, encurtar o ciclo, aumentar a rentabilidade mensal e construir mais lucratividade, mais dinheiro no bolso. Emendando a pergunta anterior nessa daí, ó. VD, suplemento mais pasto o tempo todo ou períodos estratégicos? Quando você enxerga que o suplemento vem para melhorar o resultado financeiro, não é para deixar o gado mais bonito para tirar a foto fim de semana. Não é uma ferramenta que só se usa no momento de alta porque é gastar dinheiro. Suplemento vem para melhorar o resultado financeiro, vem como um aliado na diluição de custo e construção de resultado. Você vai perceber que não faz sentido deixar de suplementar. Quando fizer conta e enxergar custo de produção baixinho com o uso do suplemento correto, você nunca mais vai ter essa dúvida. Por isso, suplementação o ano todo na seca é uma obrigação. Para conseguir uma pecuária viável nas águas, é sabedoria, é como empurrar o caminhão ladeira abaixo.